Oi, gente, tudo bem? Hoje a receita de hoje é pimenta. Eu tô olhando o estado daqui, tá? Não, você tá olhando pra ele me orientar. Ele mandou, eu ainda abri o vídeo, mas eu fico um pouco tímido. Fala, meu povo, meu povo. Mas foi bem, foi ótimo. Galera, o que nós vamos fazer hoje aí? Comprometido, a gente vai fazer a pimenta que eu faço, que é maravilhosa. Pelo menos eu gosto, a Vivian não gosta muito, porque é muito ardido, né? Ah, eu ponho muito pouquinho. Tem que colocar bem pouquinho, mas é maravilhosa. Segue aqui a receita, Vi. Ó, nossa, olha minha mão como tá, do frio. Ah lá, gente, eu falo pra ele pra passar hidratante, ele não me obedece. Ó, o sal é uma colherzinha, isso aqui é de café, né, Vi? Não, mas é de chá. Colherzinha de chá. É de chá, de café, ela é bem pequenininha, tá, assim, ó. Então, é uma de chá de sal, uma colher de sopa de açúcar. Ok. Duas colheres de azeite. É o extra virgem que a gente pôs. Não era três? Não, é duas. É o extra virgem que a gente pôs. É. É o extra virgem, né? É azeite extra virgem. Eu acho que qualquer azeite, né? Não sei. É, mas o extra virgem. A gente coloca, vou falar o que a gente põe. A gente põe extra virgem. Canela, meia colherzinha dessa daqui, ó, de canela. Que é a de, essa de chá, né? Isso. Meia de canela em pó. Aqui, uma xícara de água filtrada, a gente ponha. E uma xícara de vinagre. Branco. Branco, isso. E aqui, duas folhas de louro. E uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove dedos de moça. Um dente de alho e meia cebola. Mas cebola é essa mais pequenininha, né? Cebolona, não. E depois isso aqui, ó, vai mais ou menos... Esse que tá fechado, vai mais ou menos aqui. Você acha que dá umas duas colheres de... É que sempre quando eu compro, galera, esse aqui, eu ponho sempre até aqui, ó. Dentro do liquidificador depois pra bater. O que você acha que dá? Depois eu vou medindo, eu falo, me lembra. Galera... Acende fogo. Vamos lá, vamos que vamos. Pode misturar o vinagre, água, azeite. É, tudo, né? Tudo. Sal. A canela. O açúcar. Foi tudo já? Foi, né? Foi. É, a folha de louro. Folha de louro. Esqueci. Ah, ó aqui que a gente esqueceu, a gente não viu. Ah, é verdade. Dois cravinhos da Índia. Dá uma diferença gigante. Galera, mexe até começar a borbulhar. Aí você acrescenta as pimentas e o alho. Pessoal, tá começando a ferver agora. A hora que começar a ferver, você acrescenta as pimentas. A pimenta eu coloco inteira. Aqui, na realidade, nem precisa picar, porque depois vai tudo isso no liquidificador, que a gente vai bater depois. Aí que vai ficar um molhinho delicioso. Aí depois eu acrescento isso aqui no liquidificador. Tá fervendo? Tá fervendo. Vai lá, Vi. O que eu jogo primeiro? Pode jogar tudo, vai descer tudo. Pera, meu Deus, você tá picado. Na realidade, isso aí é feito pra cozinhar. Sim. Cozinhar a cebola, o alho e a pimenta, ó. E por quanto tempo fica assim a pimenta? Viveu, fica aí, nos, putz, eu nunca calculei. Gente, eu tô aprendendo, tá? Porque eu nunca fiz. A Vivian nunca viu fazer, mas eu deixo um tempo bom aí. Eu acho que eu deixo uns 8 minutos, mais ou menos. A gente vai calcular aqui, vai. Põe aí, Vi, o tempo. Põe 8 minutos. Mais ou menos uns 8 minutos. Aí. Fica mexendo. Nossa, o cheiro já tá bom. Tá ardendo meu nariz. Eu começo, vi lá é tudo. A sujeira que já tá virando. A sujeira. Ei, Vivi, só faz sujeira, meu Deus. Pronto, vamos deixar a bancada limpa. Ó, começou a ferver. Daqui 8 minutos a gente volta, né? É. Um minutinho. Depois o Gustavo vai tomar um copo desse. Nossa senhora!
que eu vou comer com pãozinho. Eu vou. Meu Tem pãozinho? Deus. Ah, não, não fez pãozinho torrado. É gostoso pãozinho torrado. Nossa, aqui eu coloco no feijão, no macarrão. Eu coloco pra tomar um pouco, ele coloca no doce. É uma delícia. Eu nunca vi. Ela fez um doce, um bolo de pimenta. É, é verdade. Tá acabando. Parece que bebe, gente. Que horas que agora? São 8 horas. Pois essa semana nós temos que levar o paçoquinha pra tomar banho, né? Tem que tomar banho, mas também tá frio mesmo. Então. Coitadinho. Então, você. Mas ele tá uma carniça, gente. Coitadinho, Vi. Não tá, não. Coitadinho. Tá, tá tudo melecado, bigode, cabelo comprido. Galera, inclusive, começou hoje aqui no Paraná. Um frio. Frio. Tá um vento gelado. E o que, que você tá fazendo sem blusa? Falou, é. Falou que amanhã vai estar o bicho, né? Gente, vai chegar 0 graus em Londrina. Zero. Londrina é quente. Não, isso nunca existe. Já chegou 0 graus? Já deve ter chegado. Ah, já deve ter chegado. Mas quando a gente era criança, é. Acho. Depois nunca mais. Galera, tá chegando aqui o tempo. Opa. Desligou. Tem que descansar 2 minutinhos, é. Né? Agora a gente deixa descansando por 2 minutinhos. Na realidade, é pra... É pra esfriar, né? Pra esfriar. Curtir, né? Então a gente vai ligar mais 2 minutitos. Precisa pôr tampinha? É bom, né, Vi? Pegar. Uma tampinha. Ó como já ficou, galera. Ó, olha esse molinho aqui, ó. Já ficou um molinho delicioso. Ele tá meio cremoso, nossa, tá parece. Incrível. É, gente, é uma delícia. Pode fazer que não tem erro. Segue certinho a receita. Pra quem gosta de pimenta, lógico, né? Quem tem o fiofó ardido lá... Não é que tem gente que tem que não pode comer pimenta por causa do... Tem, mas é a pimenta do reino. Por causa de verticulite, que meu pai tinha, é. O que que acontecia? No intestino. Ah, ela irrita, né, a parede do intestino. E aí dá hemorragia, porque a diverticulite são pequenas inflamações nos vasinhos sanguíneos. Dó, um pouco de pimenta. E aí ela arrebenta e o vasinho arrebenta e sangra. Ah, meu Deus! E aí lá é uma região limpinha, né? Então, em vez de juntar e fechar e cicatrizar, fica inflamadinho. Aí, ó, aula de verticulite? De anatomia. De anatomia. Diverticulite. Daqui a pouco a gente volta. Tá, cadê o paçoca? Cadê o paçoca? A gente acabou de andar com ele, olha lá. Olha lá, ó. Olha a franjinha. Ô, franjinha. Ô, meu menino. O cabelo dele tá muito grande, Vi. Tadinho, tá atrapalhando. Aqui, tá vindo. Tá vindo. Tá vindo, tá vindo, cachorrinho. Esse aqui você não pode comer, não, viu? Jesus amado. Vamos lá, Vi. Galera, agora... Ai, agora com você, não vou mexer esse negócio quente, não. Segura as câmeras, vai, cameraman. Vamos trabalhar, cameraman. Pera aí, deixa eu pular de cá. Jogou aqui, tá? Pensa no negócio ardido. Isso aqui é pimenta dos deuses, viu? Pra quem gosta de pimenta, isso aqui o cara tá feito. Sério mesmo, ó, galera. Eu coloco esse tanto aqui. Na realidade, isso aqui não vai deixar mais apimentado, ao contrário. Acho que é o ponto. Ó, eu troco isso aqui, ó. Até no adesivo, ó. Até aqui. Aí bate agora o... Ô, Kinor, patrocina nós. Ajuda nós. Kinor, ajuda nós. Pessoal, aí onde que a gente... Peraí, tem um negocinho ali embaixo, de vidrinho. De vidrinho? Tem acho que 2 bonitinhos. Ah, olha que bonitinho, Vi. É. Uau! E tem uns menorzinhos aí esse também. Aqui, que eu acho que vai tudo. Ou você vai querer também levar pra sua mãe, depois a gente divide, né? Pra... É, depois divide.
Meu pai tem lá, porque eu dei pra ele outra vez. Tua mãe não tem. Levar um pouquinho pra sua mãe amanhã. A gente leva. Ó, galera. É a quantidade que eu fiz isso aqui dura... Nossa, muito tempo. Deu dura, né? Porque você põe só pinguinho. Olha lá, câmera. Ó. Foca aí, cameraman. Foca. Tô focando. Ó, galera. Nossa, tá muito cheiradinho. Nossa, que coisa deliciosa. Vocês não têm noção. Agora a gente vai esperar esfriar. Depois a gente vem provar, né? Que quente, pimenta quente não é boa. Né? É. Esperar esfriar, daqui a pouco a gente volta. E a filha com os caras dela é foda, velho. Galera, vamos provar aqui. Não deu tempo de esfriar muito ainda, tá? Mas o correto mesmo é deixar ela bem esfriada. Esfriada, que fala? Fria! Deixar ela fria, esfriada. Esfriada não, deixar ela fria. A pessoal, e eu guardo ela sempre na geladeira. Né? Né? Então tá, vai lá, Vi. O quê? Faz um pra mim aí, que eu sei que tá uma delícia, porque eu amo essa pimenta, é muito boa. Tá bom? Você tá de brincadeira? Enfia a pimenta aí, véi. Pronto? Mais um pouquinho. É sério? Ai, gente, olha o que não, Vi, você mais... Pode pegar mais. Tá bom, sabe? Eu vou arder, tá bom. Não vai essa pimenta, vamos ver se tá... Meu, é sério, pelo amor de Deus, pai. Tá riquíssimo da pimenta. Eu tô indo pra ela de pão pro lado de cá. Vivi, pode pegar, pode não, pegar sem medo. Não, pegar só isso. É sério, dá um gostinho dos negocinhos. Você tá sentindo os gostinhos? Tô, mas tá forte. Gente, tá bem saborosa, mas pra mim tá forte. Tá forte. Gente, mas tá uma delícia. Faz só... mais um pra mim, Vi. Só uma gotinha. Gente, uma delícia. É lógico, se você não quiser tão forte, você tira a semente da pimenta. Próxima vez você faz sem semente? Fazer sempre semente. Mas outra vez você comeu com a semente, gostou. Não achou tão ardido. É que na realidade é bom comer com torradinha, tá, galera? Só cortei o pão aqui. Eu gosto mesmo de comer com essa bolachinha aqui, ó. Põe um pouquinho. Ai, gente, já tá queimando a minha boca. O que eu faço? Nossa senhora, assim. Gente, ele não faz nem cara feia. Olha minha cara. Não, ficou bom. Tá pegando fogo a minha boca. Saboroso, né? É muito saboroso, sem dúvida. Sente o gosto dos sabores, né? Tem. É incrível. A mistura da canela com a... A folha de louro, com cravo, com tudo. Uma delícia. Galera, muito, muito obrigado por ter assistido o vídeo aí. Se puder, se inscreva no canal, que ajuda muito o canal a crescer. Todo dia tem vídeos variados para vocês, né? É. Um beijo, muito, e muito obrigado de coração. Ele sabe que eu sou vizinha do YouTube, daí eu fico mais ainda. Tchau, galera. Muito, muito obrigado. Amanhã tem mais. Adeus, Patrícia. Olha lá. Olha lá, Agora vou torrar um pãozinho e vou comer com a pimentinha.